Só assim, né? Thank you.
Thank you.
Mike. Faz uma exercício. Quanto isso? 40-30. Thank you.
Podia ter deixado, mas tu deu esse. Thank you.
4-4. Não.
Ei, aconchado.
30. 30-0, eh? Thank you.
que tem que pedir desculpa sou eu que falo essa merda, né? Yeah.
Why? Para trás. Thank you.
Yeah.
Yeah.
tá 40? Mas saquei 4 vezes só? Eu jurei, puta merda, tirei demais. Eu tenho aqui, ó. Meu!
Thank you.
Thank you.